E hoje uma nova bomba explodiu para os investidores da Hipermarcas. A empresa divulgou nesta manhã um prejuízo líquido de 190,5 milhões de reais no terceiro trimestre. O valor representa uma grande perda na comparação com o lucro líquido de 78 milhões de reais alcançado um ano antes. A receita líquida cresceu 10,4% para 908 milhões de reais. A fabricante de bens de consumo rebaixou ainda o guidance para 2011 de 900 milhões de reais de EBITDA para 700 milhões de reais e introduziu o objetivo de alcançar 850 milhões de reais em 2012. As ações iniciaram o dia em forte queda de quase 9%. E o primeiro-ministro da Grécia, Giorgio Papandreou, pode sair do cargo ainda nesta segunda-feira. A decisão da renúncia foi anunciada após um encontro entre o premier, o líder da oposição e o presidente do país. Lucas Papademos é o nome mais cotado para assumir o posto. E quem também está à beira do abismo é o primeiro-ministro da Itália, Silvio Berlusconi. Os jornais italianos estamparam hoje que o governo está por um fio. Berlusconi se apressou para negar o noticiário. Segundo ele, os rumores são infundados. Ele irá enfrentar uma votação na terça-feira para comprovar que ainda possui o apoio da maioria parlamentar. Na semana passada, o país concordou em ter a supervisão do FMI e da União Europeia sobre o cumprimento das reformas fiscais. Bom, esta foi a primeira edição do Direto da Bolsa. A gente se vê logo mais após o fechamento dos mercados. Até lá!